Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o meu novo cartão Uniclass Visa Signature. Exatamente isso, chegou o meu cartão Visa Signature do Itaú Uniclass e o Itaú Personalité também, os dois cartões emitidos pelo Brasil, pelo Itaú, na versão Signature, uma das maiores versões do mundo, agora no Itaú, agora no Uniclass e também no Itaú Personalité. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Olá amigos do canal Cartões de Crédito Alta Renda. Em novembro do ano passado, eu me encontrava numa situação que eu não tinha um cartão de crédito para fazer um seguro do carro. Um simples seguro de aplicativo que exigia um cartão de crédito, eu não tinha. Naquele mesmo mês, bateram no meu carro, né? E eu não tinha um cartão de crédito para parcelar o conserto. E seguindo todas as estratégias aí do canal do nosso amigo Leandro Vieira, e nossa, assisto todos os dias. Eu assisto as lives offline e tal depois, porque às vezes não dá tempo. E seguindo toda a estratégia dele, eu consegui 8 cartões de crédito Platinum, né? De janeiro pra cá. E a gente tá no começo do ano, né? Consegui aqui Latam Pés, Azul, os melhores Platinum, né? Tem um do Safra pra vir também. E a cereja do bolo chegou essa semana, o C6 Black, né? Tô também seguindo a estratégia dele. Eu consegui de movimentação de conta, né? Porque eu fui liberado com R$100 de limite inicial. Mas veio com um limite muito bacana de 30 mil, o Carbon Mastercard Black. Valeu aí, siga a estratégia do homem aí que dá pra ficar com a mesa cheia de cartão igual ele. Valeu, tchau galera. Gente, o Itaú Uniclass lança agora a sua versão Visa Signature. Este cartão lindíssimo que está aqui na mesa, junto com a versão do Itaú Personalité, também um outro cartão muito bonito, lançado na versão Signature. A diferença de um cartão para o outro é que você observa que o Itaú Personalité, o nome vem atrás do cartão. À frente do cartão, você só encontra essas informações: o logo, o contactless e a bandeira Visa Signature. Já no Uniclass, você encontra o seu nome na frente, a tecnologia contactless, junto ao Itaú Uniclass, conforme vocês estão vendo, e a Visa também. Bem, são dois cartões realmente, eu acho lindíssimo. Tanto o Uniclass quanto o Personalité, os dois cartões aí realmente fizeram um bom trabalho nas cores emitida pelo Itaú Uniclass e Itaú Personalité. Vamos conhecer os benefícios desse cartão na versão Uniclass. Veja, o cartão Uniclass Itaú Signature tem aí a anuidade grátis para sempre. Você não paga anuidade deste cartão. O cartão não cobra anuidade para sempre deste cartão, dando aí como se fosse uma versão Visa Platinum para os clientes do Uniclass. Os benefícios que fazem a diferença na sua vida junto aos cartões de Uniclass, todos os benefícios que o cartão Visa Platinum tem e mais alguns outros benefícios que o Itaú incorporou junto ao cartão Uniclass. 3 mensalidades gratuitas no Rappi Prime. 3 anos grátis no plano completo da Connect Card, válido para contratações até 31 de agosto de 2021. Até 3 cartões adicionais totalmente grátis. O cartão vem com a tecnologia contactless por aproximação e pague. Fatura 100% digital para facilitar o dia a dia. A versão isenta da anuidade Uniclass Visa Signature não pontua no programa de pontos Uniclass e UPI. O cartão ainda possui Concierge, Visa Luxury Hotel Collection, garantia estendida original, serviço de assistência em viagem, emergência médica internacional, Visa Digital Doctor, proteção de compra, proteção de preço, saque emergencial, cartão emergencial, vai de Visa, Visa Checkout. Além disso, o cartão te dá 50% de desconto em cinemas Itaú e parceiros do Itaú, teatros Itaú também. Você ainda pode cadastrar o cartão no Visa Airport Company. Cadastrando o cartão, você pode acessar algumas salas VIPs que aceita esta parceria com a Visa, tá ok? Sabe por que de cada 3 cartões no Brasil, 1 é do Itaú? Porque a gente sabe que cartão não é tudo igual. E o Itaú tem um cartão diferente para cada um. Quer cartão sem anuidade, com cashback, pontos que rendem? Descontos em supermercados, eletrônicos, moda e combustível? E pagar por aproximação usando cartão, celular ou até relógio?
Gostou? O Itaú tem um cartão que dá match com você. Peça o seu em itaucartões.com.br. Itaú, feito com você. Já a versão que pontua junto ao programa IUP do Itaú, a pontuação é 1.5 a cada $1 gasto e a validade dos pontos são de 36 meses. Já para você isentar a anuidade do cartão que pontua do Signature, basta você gastar R$4.000 por mês na fatura que isenta a anuidade 100% do cartão. Já se você atingir entre R$2.000 a R$3.999,99, você ganha 50% de desconto na anuidade. A anuidade do cartão é R$570. Reais. Gostou então do cartão Uniclass Visa Signature? Pois é, o cartão tem na versão sem anuidade para sempre, com anuidade ou ainda, se você é um cliente Personalité, tem a versão Personalité Visa Signature também. Qual dos dois cartões para você é o mais bonito? O cartão Uniclass neste formato cinza chumbo ou o cartão Personalité Visa Signature com a versão Visa dourado e a versão prateada do Visa Signature? Com o nome na frente ou sem o nome? Qual que você gostou mais? Comente aqui embaixo do vídeo. Pessoal, eu espero então que vocês tenham gostado desse vídeo aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços então? Alexandro Santos, um grande abraço. Josi Silva, um grande abraço. Marcos Lira, um grande abraço. Débora Santos, um grande abraço. Marco Antônio, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.